Sejam todos bem-vindos ao canal Fogos de Artifício. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês, apresentar na verdade, a Fogos Líder, a parceria que a gente fechou com a Fogos Líder. A gente está muito feliz em ter fechado essa parceria porque a Fogos Líder é uma empresa de muita qualidade, que tem uma segurança muito boa, efeitos e produtos e efeitos muito bons, muito bonitos, e a gente está muito ansioso para poder soltar esses produtos e mostrar para vocês. Desde já a gente agradece a parceria com a Fogos Líder. Você que não sabe, a Fogos Líder tem um canal aqui no YouTube, então se você quiser acessar lá depois é só procurar pelo canal da Fogos Líder. Lá você vai encontrar os vídeos que eles fizeram dos produtos dele. São todos vídeos muito bons, inclusive ano passado a gente até colocou aqui no canal. Esse ano a gente renovou a parceria com a Fogos Líder. A gente está falando que a gente fechou uma parceria, mas na verdade é uma renovação de parceria, porque a Fogos Líder já é parceira do canal há algum tempo. Nesse ano a gente conseguiu alguns produtos muito legais para mostrar para vocês e eu vou apresentar para vocês cada um deles. A gente conseguiu dois produtos muito bacanas que a gente nunca soltou e que a gente está muito ansioso para soltar. São eles, a torta Glamour, que é uma torta de 100 tubos colorida, toda colorida, 100 tubos. E a torta Sintonia, que é uma torta com foguetões, ou seja, ela tem uma quantidade de 102 tubos de 1,8 polegadas. Então imagina como que não deve ser bonita essa torta Sintonia. Além da torta Sintonia, a gente conseguiu também alguns foguetes e rojão de vara. Muita gente me pergunta se eu sei ou se eu tenho vídeo dos efeitos do rojão de vara da Fogos Líder. Porque a gente procura aí na internet e infelizmente não tem. Mas a partir de agora, você que quer comprar o rojão de vara da Fogos Líder, você vai ver como que são os efeitos desses rojões. A gente tem para apresentar dois, o Treme Terra e alguns efeitos coloridos que a gente pegou uma caixa mista. Essa caixa mista vem vários efeitos diferentes. Eu sei que, posso adiantar para vocês, tem o efeito camurro, chorão, folha seca, azul, vermelho, misto e eu acho que é só. Além disso, como eu já falei, tem o Treme Terra também. Estou muito ansioso para soltar. Uma coisa que me chamou muita atenção no rojão de vara da Fogos Líder foi que as caixas, cada uma caixa, vem com uma base de lançamento. Não é novidade para mim que existe a base de lançamento para rojão de vara. Algumas empresas mandam. Porém, eu nunca comprei nenhuma caixa, nunca recebi nenhuma caixa de rojão de vara que tenha base de lançamento. E eu achei isso muito incrível, muito bacana. Por quê? O rojão de vara é uma coisa muito perigosa. Mesmo com as instruções que tem, é sempre bom dar uma reforçada. E vindo a base de segurança, fica bem mais fácil para quem comprar. Além do rojão de vara, da torta Glamour e da torta Sintonia, a gente também recebeu o seguinte foguete. Foguetão Chorão Colorido, que não é novidade no canal, a gente já tem vídeo dele aqui. Mas é sempre bom reforçar, porque esse foguete é muito bonito. Temos o foguete Sensação Mix, que também tem vídeo no canal, só que é um vídeo muito antigo, quando a gente começou o canal. Então esse ano a gente vai renovar o vídeo desse foguete, que é muito bonito. Temos o foguete 19x4, os foguetes de tiro da Fogos Líder são muito bons, as bombas são bem distribuídas e são muito fortes. Isso é um ponto muito positivo. Tem o foguete Mutante Cherry, que na minha opinião, dos todos os foguetes que eu soltei da Fogos Líder, eu acho que esse aqui é o que supera. Ele é muito bonito mesmo. E vocês vão ver o efeito dele aqui no canal. Me surpreendeu muito esse foguete, muito mesmo. A abertura dele é muito boa. Eu não consigo nem explicar direito como que é o efeito dele. Só você vendo mesmo para você poder entender. É uma bomba dourada com cracker, sobe com traçante vermelho. Enfim, é muito bonita. A abertura é muito grande. Eu acho que vocês vão gostar. Se vocês tiverem a oportunidade de comprar, comprem o Mutante Cherry que vocês não vão se arrepender. Além disso, temos também o 12x1, que é um clássico da Fogos Líder e de todas as empresas. O 12x1 é realmente o foguete mais popular do Brasil.
Então a gente está muito feliz com a parceria com a Fogos Líder. Mais uma vez, você que quer conhecer mais dos produtos deles, é só você acessar o canal da Fogos Líder no YouTube ou então as redes sociais, tem o Instagram, tem o Facebook. Vocês vão gostar e vão ficar por dentro das novidades. Vou mostrar para vocês agora mais de perto esses produtos e depois, durante a temporada de final de ano, a gente vai mostrando para vocês os efeitos desses produtos. A torta Glamour já tem até vídeo no canal, já soltei, mostrando o review dela, todos os detalhes. A gente vai fazer também o review mostrando todos os detalhes da torta Sintonia. E como eu disse, mais uma vez, só para reforçar, esses produtos vão estar disponíveis no canal nessa temporada de final de ano, beleza? Então é isso. Vamos ver mais de perto como que são essas embalagens. Então, pessoal, aqui nós temos os produtos mais de perto. Vou mostrar para vocês aqui rapidamente a caixa do Rojão de Vara. Essa aqui é a caixa. Como eu disse, tem essa super novidade aqui, ó. Com base para soltar. É bem bacana. É uma base simples, mas que garante mais segurança na hora de soltar. Rapidamente, separei aqui para vocês verem como que ele é. Esse aqui é o Rojão de Vara. Olha os efeitos que tem. Treme terra, camurro, chorão, cores com pisca, verde, misto, vermelho, azul e folha seca. Eu já falei os efeitos que veio para vocês na outra caixa que a gente recebeu. Esse aqui é o Treme Terra. E mais para frente a gente vai ver como que são os efeitos do Rojão de Vara da Fogos Líder. Essa aqui é a torta Sintonia. É uma torta muito grande, muito completa. Ela é uma torta que tem 102 tubos de 1,8 polegadas. São tubos retos e em leque também. Garantem um show muito bom. Aqui a torta Glamour, a gente já fez o review dela, tá no canal, se você não viu ainda, procura aqui no nosso canal que você vai achar. A gente mostrou todos os detalhes dessa torta, é uma torta que tem 100 tubos de 1,5 polegadas. Aqui nós temos os foguetões, como eu disse pra vocês, esses dois a gente já soltou no canal. Na verdade, esses três já tem vídeo no canal, só que a gente vai reformular os vídeos para vocês verem como que eles estão atualmente. Foguetão Chorão Colorido, na minha opinião, um dos melhores foguetões do mercado. Foguetão Sensação Mix, que também é excelente. O 19x4 eu já passei para vocês como que é. Esse aqui é o Mutante Cherry. Quando eu vi ele no catálogo da Fogos Líder, eu achei que ele era um foguetão. Mas não é não. É um foguete normal, de 1,5 polegadas. Porém, o efeito que ele dá lá no céu, rapaz, vocês vão gostar. Gravem bem esse nome aí, que ele é muito bonito. E em breve vai ter o vídeo dele no canal. E o foguete 12x1. Essa aqui é a caixa da Líder, um foguete bem típico do Brasil, e essa embalagem está reformulada também, ela passou por algumas mudanças, é um foguete muito bom e a gente gosta muito dele. Então pessoal, é isso, passei para vocês aqui rapidamente os produtos que a gente recebeu da Fogos Líder e a gente vai gravar esses vídeos para vocês até o final do ano. Essas tortas provavelmente a gente vai usar na nossa queima de fogos de final de ano, mas até lá a gente vai resolver. De repente a gente solta antes. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu joinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreve. A gente está muito feliz porque fechou essa parceria com a Fogos Líder, renovou essa parceria e é mais conteúdo bacana para o canal. Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus, um abraço e tchau, tchau.